Tu gosta de estar aqui ou não gosta? Tô falando do táxi, né? Eu sei, eu gosto. Olha o traseirão do Cobalt maior. Bonito. Tô vendo aquele prédio ali, tô lembrando dessa semana, né, mãe? Que eu vou comprar, né, mãe? Vamos ver, você já chegou lá, né? Você viu na internet, mas não sabe se já chegou, né? Viu o painel do 355, amor? Rafaela. Linda.